Alexandre XRE300. Estamos aqui fazendo um vídeo noturno. E este é o primeiro vídeo que eu faço após o ocorrido com nosso amigo da Souza. Os vídeos que vocês assistiram aí foram gravados antes do acontecimento. Aqui os faróis auxiliares. Espero que todos tenham tido um ótimo Natal. Eu, apesar da perda, né, mas tive um ótimo Natal. Passei com a família, com amigos. E foi ótimo, muito, muito bom. Espero que todos tenham passado aí junto com a família ou com os amigos. Pois nem todos podem passar com a família, né? Pois o trabalho às vezes não permite. Aí talvez consiga aí passar o Réveillon. Às vezes nem o Réveillon, né? Às vezes só as férias. Viajar aí e voltar pra família. Quero mandar um salve aí para os tenereiros de Pernambuco. Pessoal, é show de bola, viu? Eles sempre fazem encontros às quinta-feiras na Rua da Moeda, no Recife Antigo, a partir das 19 horas. E nessa quinta, se não me engano, vai ter uma ceia de... uma ceia semelhante à ceia de Natal, né? Aí quem quiser participar é só chegar lá e levar alguma coisa pra ceia também, participar, né? Participar da ceia. Nos vídeos aí sobre gasolina comum e gasolina aditivada,
pessoal me alertou, eu nem tava ligando nisso, na qualidade do combustível. Possivelmente as diferenças que eu percebi realmente deve ter sido com relação à qualidade. Salve aí pro colega André Igor. Cara, gente fina, viu? Talvez vocês estejam vendo a bolha da moto suja. É porque tá suja mesmo, viu? A moto tá suja, precisa lavar. Até os retrovisores estão sujos. Dar um salve pro Jones Motovlog, o Luiz Tamioso, Marcelo Faria MF1000, Laranja Mecânica, Alien Motos, Heróis S. Mandar um salve pra dona Cristina Azevedo e toda a família do nosso amigo Thiago. Valeu, fui, até amanhã.